Galera, pra quem não conhece, essa é a imagem do Galisteu, tá? De 32 GB. Você baixa gratuitamente, tanto no site do, das redes sociais do Galisteu, acho que tem o link. Se não tiver, tem na, naquele parceiro de emulação, tem. Ou então no próprio YouTube, só você jogar Galisteu com O no final. E tem lá o, as imagens que ele faz. O cara arrebenta, meu irmão. Sinceramente, é um trabalho de tirar o chapéu. Tudo de graça, né, gente? Sim. Graça entre aspas, porque eles gastam, né, pra desenvolver, mas a comunidade é imensa. Tem o Sérgio Graças também, que é outro gênio também. Todos esses são entusiastas aí da área de emulação. Eu vou mostrar pra vocês já um pouco da imagem dele. E é todo um trabalho feito com muito cuidado. Vocês estão vendo ali das laterais? Tem a... um monitorzinho pequenininho. Mas tem uma espécie de umas informações ali, um layout bonito, sabe? Uma coisa feita com, cara, com muito capricho, com muito carinho. Aquele vou aí, esse eu gosto. Não peguei a granada pra nada. Derrimou. O vídeo tá indo pra 3 minutos. Vou esperar dar 5 minutos de jogatina aqui. Vou ser salvo. Pra quem não viu, eu tô jogando esse conteúdo aqui, tá? Já fiz um vídeo fazendo um review dessa boxezinha aqui, que é a TXT Mini. Eu já fiz um vídeo montando, desmontando ela, eu peguei essa daqui da Super Nintendo, ó, feita de ABS. E deu certinho na placa, não tem mistério nenhum, já tem vídeo aí que eu deixei, como que monta. Não precisou do dissipador, tava falando com o pessoal no outro vídeo, não precisou porque ela já vem com a abertura embaixo, porque eu tô com medo de desligar ali. Mas ó, ela já vem. Aí eu vou terminar de colocar esses negocinhos aqui que vem nos quatro cantos, que vem na original, pra ela ficar um pouco mais suspensa assim, pra resfriar melhor. Opa, quase que eu vou de ralo ali. Então é isso. Tava fazendo esse vídeo da case e aproveitei pra jogar um pouquinho aqui e gravar também, né? Já dá um outro vídeo, né? Que eu vou... Mesma vida. Bom, deixa eu pausar aqui. Aqui eu resetei. Droga. Não tem problema não. Depois eu volto a jogar. Dá pra você configurar, tá, gente? Os controles aqui. No meu caso, eu coloquei esse aqui e o X pra entrar no menu do RetroArch. Tá? Aí eu venho aqui, ó. Por exemplo, vou carregar o jogo que tava salvo. Eu parei nessa fase aqui. Tá? Então se eu quiser... resetar o jogo, eu vou no A. Se eu quiser voltar, eu vou no Y, na verdade. Esse botão aqui, Y, tá? Então, ó, vamos lá, Load State. Eu vou apertar esse botão, Y. Ele entra no menu do RetroArch. Posso salvar, posso carregar o jogo, tá bom? Para sair, só vir aqui, ó, Kit RetroArch. Ele vai lá voltar para
pro menu inicial da Roma do Galisteu. Tá vendo, gente, que coisa linda? Deixa eu pôr um pouco mais pra frente aqui. Realmente é sensacional, cara, tem muito jogo. Ó, Final Born Alpha. É o Neo, né? O Final Born Alpha. É a mesma coisa. Tem 104 jogos, só desse. Famicom. Olha só que coisa linda. Não são todos que tem aqueles videozinhos de introdução, não, mas a maioria tem. Tem foto com as informações, cara, ali embaixo, tá vendo? A data que foi desenvolvido. Informações em português. Tem muitas aí que você pega, tá em inglês. Ó, Game Gear. Muita coisa, gente. Game Gear tem. Ó, Final Burnout 104 jogos. Famicom Disk System tem 229 jogos. Vou baixar um pouquinho. Sega Game Gear, 263 jogos. Nintendo Game Boy, 493 jogos. Mattel Intellivision, 159 jogos. Eu não sabia nem que existia isso. Estilo do Atari seria? Bem parecido com o Atari. Caraca, nem sabia que existia Mattel. Mami, 1895 jogos. Caraca, é muita coisa, gente. E tem as pastas separadas, ó. Só Mortal Kombat, só Tartaruga Ninja, Simpsons. Cara, é fabuloso. Que trabalho maravilhoso, cara. Muita coisa. Tem, cara, se eu vai morrer, não vai jogar esses jogos todos. Cara. Tem muita coisa aqui. Master System, meu queridão, 409 jogos. Aí tem uma pasta só, olha só, galera, tem uma pasta só da Tectoy, 108 games. Aí, ó. Tudo em português, só os jogos que a Tectoy lançou. Olha lá, as capinhas. Não sei se dá pra ver se vocês verem aí, porque tá com brilho, né? Ah, lá, depois eu... Ih, que maneiro, cara! Se você deixar um certo tempo em cima do game, ele passa ali a informação do game aqui. Em alguns casos ainda passa um videozinho mostrando. Caramba, que maneiro. Alien Syndrome. Olha lá, tá vendo? Ela vai sozinha, aquela informação do jogo vai devagarzinho pra você ir lendo. Nossa, cara, que maneiro. Olha o Altered Beast. Não tô apertando nada no controle, não. Olha lá. Sensacional, cara. Sensacional. O Galisteu arrebentou. Droga, acabei entrando no jogo. Deixa eu ver se dá pra sair aqui. Voltei. Que Master System eu sou suspeito pra falar. Que ser Master System eu gosto muito. Meu console favorito que foi o único que eu tive quando era criança. Então, 409 jogos em Master System. Mega Drive também, amo de paixão. 1091 jogos. Meu Deus do céu. Olha quanta coisa, gente. Tem uma pasta ali só de Genesis japonês, ó. 189 games. Que jogo é aquilo ali? Akumajou Drácula. Caraca, maneiro, hein? Cara, tem muito jogo, muito jogo. É simplesmente fabuloso, cara. Realmente um trabalho... Não canso de elogiar porque... É o Emuelec rodando na box, galera. Na box Android. Não, demorou bastante pra isso chegar, né? Nintendo 64. Testei alguns jogos aqui. Rodou de boa, pelo menos nessa box minha aqui. Tá, pessoal? Essa imagem é exclusiva pra essa box aqui. Tá, Alex. TX3 Mini. E pra TX3 normal. Eu acho que tem a 3X3 também normal. Tá? Tem a TX9 e a TX9 Plus, você tem sempre que ver. Não adianta colocar, porque para gravar é um processo meio chatinho, tá?
Mas não é nenhum bicho de sete cabeças, não. Os jogos que eu joguei de 64, que foi o. Cadê ele? Já até favoritei. Foi o Donkey Kong, rodou de boa. O Duke Nukem. E teve um FIFA. FIFA também. Mas o FIFA deu umas engasgadas. Não foi nem engasgada para rodar. Ficou meio estranha a imagem. Uma hora. Não sei se era um monitor. Esse monitor é um monitor pequenininho que eu tenho aqui da FIFA, só de teste. Ó, Sega Naomi, dois jogos. Capcom vs SNK, SNK, né? E Marvel vs Capcom. Nintendo DS, não testei. Ah, não, testei. Mario Kart rodou perfeitamente. Ele simula a canetinha, show de bola. Super Mario eu não joguei, não. Mas Mario Kart eu joguei. Tava perfeito. Neo Geo MVS Ice. Não conheço, não. Conheço só o Neo Geo. 175 jogos. Fatal Fury. Nossa, tem muito Fatal Fury. Metal Slug tem todos. Samurai Shodown tem todos. Caraca, meu irmão. Isso aqui é Nintendinho. 1.336 jogos. TurboGrafx-16. TurboGrafx-16 do PC Engine, PC Engine. Só conheço esse game de ouvir falar, nunca joguei nada dele. Mas pelo que parece ser igual o Mega Drive, né? Algo nesse naipe aí. Tem até umas franquias conhecidas, ó, Afterburn. Foi um videogame que vendeu bem, eu já li alguma coisa a respeito, mas nunca joguei nada dele. Da franquia nunca joguei nada. 290 jogos. Ports são jogos feitos. Ports, né? Portados aí para plataforma. Outrun, alguns são modificados, né? Diablo, Doom, Doom 2. Muito jogo. Ports tem 14 jogos. Play 1 tem. De vez em quando ele perde a configuração. Play 1 tem 40 jogos, mas é do controle, tá, pessoal? Meu, quando esse controle é a pilha, às vezes ele fica piscando ali igual um maluco. 40 jogos de Play 1, Castlevania, Crash Bandicoot, tem todos os Crash, Castlevania tem o Symphony of the Night, Chronicles, não sei se tem outros no Play 1. Eu parei na época do Super Nintendo, pessoal. De lá pra frente eu não conheço muita coisa. Marvel Super Heroes, mas as franquias são bem conhecidas, né? Marvel vs. Capcom, Medalha de Honra. PlayStation, acho que eu testei. Não sei se tem algum favorito aqui. Acho que eu testei o Street Fighter Alpha. Um desses Street Fighter aqui eu testei. Rodou perfeito na box, tá? Sega 32X tem todos os jogos lançados, 37. E 2X também é outro videogame que eu ouço falar os dois lados, né? Tem gente que critica, tem gente que ama, como tudo na vida, né? Mas esse tem 37 jogos. Sega CD tem 4 jogos. Sega CD eu testei o Sonic, obviamente, foi de boa. Os outros não testei não. Se a galera por um acaso curtir aí o vídeo tiver, sei lá, 100 visualizações no futuro, eu posso até jogar alguns jogos aí. Sega SG 1000, sei nem do que se trata. 68 jogos. Cara, isso aqui é pra você pegar uma tarde assim de um final de semana e ir destrinchando isso aí, cara. Jogando tudo pra conhecer. Tem muito jogo, muito jogo. Voltou pra lá, Super Nintendo. Super Nintendo tem 1099 jogos. PC Engine, né? Super Graphics. Esse eu acho que se assemelha ao Master System, seria? Não, é pelos jogos ali, coisa top. Mandou o King. Maneiro esse parece, hein?
A capa seguinte está dentro. Wet Tracks. 71 jogos. Tem uns consoles que eu nunca ouvi falar na vida. Wet Tracks. Desculpa a minha ignorância, pessoal, mas... Nintendo Virtual Boy. Isso aí... Esse foi o odiado pela galera. Projeto, mais um projeto que não deu certo. Mas era revolucionário, nós não podemos negar. 29 jogos. Ó, pessoal, todos os jogos são 9.042. Tá bom? O que mais? Caraca, mano. Muita coisa. Aí eu tenho os favoritos, já botei alguns ali, ó. Aladdin, Alex Kidd, Alan Storm, Altered Beast, Tactical Senna. Atari 2600, 643 jogos. Atari 5200, 73 jogos. Atari 7800, 64 jogos. Atari Lynx, 76 jogos. Acho que não passamos por esses não, né? Tô perdido aqui, é tanta coisa. Nem lembro onde que a gente começou. Ah, começou no Final Burnout, mas vem agora. FBA. Sammy Atomic Wave. Caraca, um jogo disponível. Dolph Boom. Ah, caraca, eu já vi esse jogo. Nossa. Depois eu vou fazer um vídeo jogando esse jogo. Será que pode dar legal? Deixa vocês na curiosidade aí. Commodore 64, 275 jogos. Caçata pimba. Esse aqui é estilo Nintendinho. Mas quem gosta, tá aí. Tem muito joguinho simples, eu não curto muito esse lá. Bom, chegamos ao final aí do... chegamos ao final do Final Burnout. Neo, esse é o Neo. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Baixem a ROM do Galisteu. Procurem, porque não tem só pra essa box, tem pra dezenas de box. Não sei assim, quantos modelos tem, mas tem pra muita coisa. Tem pra PC, tem pra Raspberry. Tem pra vários tipos de console, vale muito a pena. O cara realmente faz um trabalho magnífico. Tá? Se por um acaso você quiser ajudar aí, contribuir, tem o pessoal do Parceiros de Emulação e tem as redes sociais do Galisteu. Vou ver se eu deixei na descrição. Beleza? Todo crédito aí pra ele, que simplesmente arrebentou nessas imagens aí. Valeu, galera? Espero que vocês tenham gostado e tamo junto. Um abraço.